Olá, gente querida do coração verde e amarelo. Jornal Foco do Brasil. Compromisso com a verdade. Sou Cleiton Basso, mais uma vez contando com seu comentário, sua opinião é muito importante. Diga de qual lugar abençoado do nosso Brasil ou do mundo você assiste o Jornal Foco do Brasil e participe do chat ao vivo. Mais uma vez lembrando também que temos agora, de segunda a sexta, o Foco do Brasil, primeira edição, às 13 horas, com a apresentação do meu colega Leonardo Miller. Ainda mais atualizados estaremos sobre nosso Brasil. Juntos faremos o Foco do Brasil cada vez mais forte. Contamos com seu apoio e audiência. E veja se o sino de notificações está ativado para receber nossas atualizações diárias. Vamos agora às notícias desta edição. O presidente Jair Bolsonaro visitou as obras de construção do Rodoanel de Feira de Santana, no interior da Bahia. Ele também assinou a ordem de serviço do programa Água Doce para a entrega de poços artesianos, cisternas e dessalinização de água para a região. Participaram do evento o ministro da Cidadania, Ronaldo Vieira Bento, e o ministro do Turismo, Carlos Brito. Com mais de 40 quilômetros de extensão, o entroncamento rodoviário Rodoanel será o maior de toda a região Nordeste. Segundo o maior centro urbano da Bahia, Feira de Santana é um polo de atividade econômica focado no comércio e na indústria. O investimento estimado para a obra varia, ou para a obra viária, de cerca de 491 milhões de reais, gente. E será beneficiado uma população de 1 milhão de pessoas. A adequação do trajeto de veículos, especialmente caminhões, tem como objetivo aumentar a fluidez no trânsito e reduzir acidentes. Mais do que uma das milhares de obras que o nosso governo está fazendo ou concluindo. Algo realmente que emociona a todos nós. É o sentimento de patriotismo, de brasilidade cada vez aparecendo mais nos quatro cantos do nosso Brasil. Não tem preço, cada vez mais vemos prevalecer as cores verde e amarela em nosso território brasileiro. Cada vez mais longe do vermelho, que mostra que está profundamente ligado à corrupção e aos desmandos. O nosso governo está em sintonia com o povo brasileiro. Nós somos contra o aborto. Nós somos contra a liberação das drogas. Somos contra a ideologia de gênero. Somos favoráveis ao armamento do cidadão de bem. Somos contra emprestar dinheiro público para ditaduras. Um governo que desde o primeiro dia esteve ao lado do povo. Eu perguntaria a vocês, estão gostando da baixa dos combustíveis? Há pouco me culpavam pelo aumento. Quando baixam, muitos se calam. É um trabalho nosso. Começou conosco, reduzindo ou zerando os impostos federais. Agora chegou a vez dos 27 governadores do Brasil. Uma lei sancionada por nós, há pouco, obrigou de que se estabelecesse o teto dos impostos estaduais. A maioria dos governadores já começaram a reduzir o preço dos impostos estaduais. Infelizmente, os 9 governadores do Nordeste entraram na justiça contra a redução de impostos estaduais. E o presidente Jair Bolsonaro também visitou o estaleiro Enseada do Paraguaçu, que está sendo construído na cidade brasileira de Maragogipe, no Recôncavo Baiano, pela Enseada Indústria Naval. Orçado em 2,6 bilhões de reais, esse empreendimento, gente, é um dos maiores da iniciativa privada na Bahia e na indústria naval brasileira. Visitando a região, fui aqui no estaleiro ao lado. Mas não podemos nos esquecer
que em governos outros abandonou aquela área. Se enterrou quase 3 bilhões de reais e aquilo nada mais produzia aqui para vocês, para a Bahia ou para o Brasil. Na linha de concluir obras e colaborar para com a iniciativa privada possa trabalhar e executar o seu serviço nessas áreas, foi a intenção da minha visita ao estaleiro. Fiquei muito feliz em ver a quantidade de pessoas ali empregadas. O nosso Brasil está dando certo. E também na Bahia, na cidade de Maragogipe, o presidente Bolsonaro participou da inauguração das obras de restauração do casarão da Filarmônica Terpsícore Popular, em Maragogipe. De acordo com o IFAM, a orquestra que ocupa o casarão desde 1957 foi fundada em 1880. O sobrado é um dos poucos imóveis da cidade que manteve suas características históricas originais. Dizer a vocês que entregamos obras por todo o Brasil, mas isso não é virtude, é obrigação de qualquer chefe de executivo pelo Brasil. Fico feliz com a missão que entendo ser de Deus para administrar o nosso país. Estamos indo bem. Ainda na Bahia, o presidente Jair Bolsonaro participou de motossiata, foi recebido por muitos brasileiros. Inclusive, neste sábado, a presença do presidente Jair Bolsonaro na segunda motossiata da Independência, também na Bahia, em Salvador. Pela legislação, quem vai atuar na campanha eleitoral precisa se desvincular de cargos no Executivo Federal. Tem a data, não é? E agora o general Walter Braga Neto, então, foi exonerado da assessoria da Presidência da República. Mais uma indicação de que ele deve mesmo ser oficializado como vice de Jair Bolsonaro na chapa. É importante lembrar que, para ser candidato, é necessário se desvincular de cargos no Executivo Federal até o final de junho. A saída foi publicada no Diário Oficial da União desta sexta-feira, dia 1º. Além de candidato a vice-presidente, Braga Neto vai ser um dos coordenadores da campanha à reeleição de Bolsonaro. A partir de segunda, dia 4, ele já terá uma sala no Comitê Eleitoral instalado em Brasília. De lá, vai despachar e será um dos principais nomes do presidente Bolsonaro nos bastidores da campanha. O ex-ministro da Defesa e da Casa Civil também vai cuidar da organização do Comitê Eleitoral, que passará a funcionar oficialmente neste mês. Quem vai assumir a assessoria no lugar de Braga Neto será José Vicente Santini, que atuava como secretário nacional de Justiça do Ministério da Justiça. O Conselho Nacional de Política Fazendária, o CONFAS, determinou que o Imposto sobre Operações Relativas à Circulação de Mercadorias, o ICMS, tributado sobre o diesel, seja fixado pela média de preços praticados ao consumidor final nos últimos 60 meses. A medida passou a vigorar já nesta sexta-feira, dia 1º, será válida até o dia 31 de dezembro de 2022. A decisão foi publicada no Diário Oficial. Na prática, os valores do imposto sobre o combustível serão reduzidos, uma vez que a média de preços praticada nos últimos 5 anos é menor do que os preços cobrados atualmente. No dia 22 de junho, o CONFAS anulou o convênio que determinava uma alíquota única para o ICMS sobre o diesel no valor de 1,006 por litro, né? R$1,006. O Conselho seguiu a decisão do ministro André Mendonça, do Supremo Tribunal Federal, que no dia 17 de junho determinou que as alíquotas do ICMS sobre os combustíveis deverão ser uniformes em todo o território nacional a partir de agora. Apesar da determinação de Mendonça englobar outros combustíveis, como a gasolina e o etanol, o convênio que entra em vigor agora cita apenas o diesel. Os estados aguardam a análise do acordo com a União para deliberar sobre a aplicação da regra aos demais combustíveis. E assim, gente, também com isenção de impostos federais nos combustíveis, medida que entrou em vigor no último dia 23 de junho, zerando os impostos federais na gasolina, álcool e gás natural veicular até o fim do ano, mais o ajuste do teto do ICMS, imposto estadual, o Brasil começa
haver em muitos estados uma significativa redução dos preços dos combustíveis e ainda é esperada uma queda ainda maior nos próximos dias. A PEC dos auxílios foi aprovada, não é, no Senado e essa tramitação também na Câmara. O vice-presidente Hamilton Mourão disse que a medida vai amenizar e mitigar a situação atual do país. O general ainda descartou que a proposta é um ato eleitoreiro. O pacote vai amenizar e vai mitigar aí a situação das pessoas mais necessitadas. Nós somos um país onde a maior parte da carga é transportada em caminhão, então é uma forma de diminuir o preço dos fretes e o impacto do preço que você compra no mercado. Então era uma solução possível, disse Mourão. O pacote de 41,2 bilhões de reais tem a finalidade de reduzir o impacto dos aumentos sucessivos nos preços dos combustíveis. Na prática, a PEC também turbina programas sociais já existentes, além de criar outros benefícios. O projeto agora vai à Câmara dos Deputados. Com a desistência de Datena, circulando a notícia de que Carla Zambelli poderá ser a candidata ao Senado na chapa de Tarcísio em São Paulo. Ela seria o nome preferido do presidente Jair Bolsonaro para a vaga, dizem notícias por aí. E, inclusive, a disputa ainda segue, com outros nomes querendo a candidatura ao Senado em São Paulo com o apoio de Bolsonaro. Segundo relatos, Tarcísio pediu a opinião de Zambelli sobre o impacto da saída de Datena. Também questionou a deputada federal sobre as articulações dela na base bolsonarista e deixou claro que teria uma preferência pelo nome da parlamentar para ocupar a vaga como candidata ao Senado em sua chapa. O ex-ministro da Infraestrutura também conversou por telefone com o próprio Datena. Em nota, Tarcísio disse lamentar, mas respeitar a decisão do apresentador de deixar a corrida eleitoral. Afirmou ainda que espera contar com o apoio de Datena na eleição para o governo de São Paulo. O Brasil assumiu, nesta sexta, dia 1º, a posição de presidente temporário do Conselho de Segurança da ONU, gente. O cargo é rotativo, passa pela mão de embaixadores dos principais países do mundo e tem agora, neste tempo de guerra da Rússia contra a Ucrânia, uma importância ainda mais significativa. Durante o mês de julho, o brasileiro Ronaldo Costa Filho será o responsável por presidir os encontros. Ao total, 15 países participam do Conselho da ONU, sendo 5 deles permanentes com status de fundadores: China, Estados Unidos, França, Rússia e Reino Unido, os quais possuem poder de veto a qualquer decisão proposta pelo Conselho. Os demais ocupam cadeiras de maneira rotativa e possuem poder de voto comum. O Brasil voltou a ocupar o cargo no início de 2022 e permanecerá nele até o fim de 2023, segundo o comunicado. Antes de deixar a posição, o representante brasileiro deve ser presidente novamente em outubro do ano que vem. O governo federal vai encerrar o ano de 2022 com mais de 3 bilhões de reais distribuídos aos estados para investirem em segurança pública, inteligência e tecnologia para cuidar das fronteiras, qualificar as investigações de crimes e proteger o cidadão. Tudo isso por meio da integração das forças federais, estaduais e municipais. A informação foi divulgada pelo ministro Anderson Torres. É uma marca histórica do atual governo. Nunca se descentralizou tantos recursos para que os estados pudessem investir em segurança e em melhoria da vida da população. Isso é feito com critérios técnicos, independentemente de quem seja o governador ou estado. Isso tem gerado uma mudança efetiva na segurança pública do nosso país, afirmou o ministro Anderson Torres. Torres ressaltou que o Brasil registrou o menor índice de homicídios em 10 anos. Em relação a 2020, o país teve uma queda de 6,5% no número de mortes violentas. Das 27 capitais do país, 21 tiveram queda no número de mortes violentas entre 2021 e 2020.
As micro e pequenas empresas já podem ir ao banco de sua preferência e buscar a linha de crédito do Programa Nacional de Apoio às Microempresas e Empresas de Pequeno Porte, PRONAMP. A portaria número 191, de 29 de junho de 2022, da Secretaria da Receita Federal, com as regras para a concessão do crédito, está publicada na edição desta última sexta-feira do Diário Oficial da União. De acordo com a Receita Federal, para obter o empréstimo será necessário que os empresários compartilhem com a instituição financeira os dados de faturamento de suas empresas. Esse compartilhamento é feito digitalmente, acessando o portal da Receita, disponível no site da Receita, clicando em autorizar o compartilhamento de dados. Ao concluir o compartilhamento das informações, o empresário estará apto a negociar o empréstimo com o banco. Mas se no momento do compartilhamento de dados o banco não estiver listado na relação de possíveis destinatários, o empresário deve entrar em contato com a agência bancária e verificar a previsão de adesão ao sistema. O PRONAMP foi criado em maio de 2020 para auxiliar financeiramente os pequenos negócios e, ao mesmo tempo, manter empregos durante a pandemia de Covid-19. No ano passado, o PRONAMP se tornou uma política pública permanente do governo federal. A geração vencedora do pentacampeonato mundial com a seleção brasileira de futebol celebrou os 20 anos da conquista da Copa do Japão e Coreia. Quem não lembra? Momentos memoráveis, não é? Mas já são 20 anos. O grupo se reuniu no Rio de Janeiro em um evento da Confederação Brasileira de Futebol, CBF, e aproveitou para falar sobre as chances de conquista da sexta taça de campeão do mundo na Copa do Catar, que será realizada no fim deste ano. A seleção está muito bem e a gente espera que possa realmente trazer mais esse título, afirmou o capitão da conquista de 2002, Cafu, em entrevista à Jovem Pan News. O ex-atacante Ronaldo Fenômeno também aposta no sucesso de Neymar para a competição. O ex-volante Gilberto vê no favoritismo dos adversários uma semelhança entre a atual seleção e aquela que conquistou a Copa de 2002. Tinha um pouco disso, até porque o Brasil se classificou em 2002 na última rodada, o que é diferente do momento atual. Mas acredito que a seleção está bem preparada, bem montada pelo Tite e bem estruturada. Outro que relembrou o pentacampeonato foi Rivaldo, eleito o melhor do mundo em 1999 no Barcelona, e o camisa 10 do Penta do Brasil em 2002, Rivaldo Ferreira, inclusive, almoçou recentemente com o presidente Jair Bolsonaro, quando afirmou: "Que privilégio almoçar ao lado do presidente. Que Deus continue abençoando sua vida cada dia mais", disse o ex-meia atacante no encontro com Bolsonaro. O presidente Bolsonaro retribuiu: "A satisfação é minha de estar com um dos maiores jogadores da história do futebol mundial. Um forte abraço, campeão", disse Bolsonaro a Rivaldo. Eu tinha 13 anos e minha família se mudara do norte da Flórida para o sul da Califórnia um ano antes. Eu era como a maioria dos adolescentes, raivoso e rebelde, não dando importância ao que meus pais diziam, principalmente se tivesse alguma coisa a ver com meu comportamento. Lutava para contestar qualquer coisa que não correspondesse à minha ideia do mundo. De uma extrema autossuficiência, eu rejeitava qualquer manifestação pública de amor. Na verdade, ficava irritado com a simples menção da palavra amor. Na noite de um dia particularmente difícil, entrei no quarto como um furacão, tranquei a porta e me joguei na cama. Ali, de lado, escorreguei as mãos por baixo do travesseiro e achei um envelope. Nele se lia: "Para ler quando estiver sozinho". Como estava sozinho, ninguém saberia se eu lera ou não. Assim, abri e li: "Mike, sei que a vida está dura agora. Sei que você se sente frustrado e que, apesar da nossa boa intenção, nem tudo o que fazemos é certo. Mas sei, principalmente, que amo você demais. E nada do que você faça ou diga vai mudar isso. Nunca.
Estou aqui para conversar se você precisar. E se não precisar, tudo bem. Saiba que não importa onde você vá ou o que você faça na vida, sempre vou amá-lo e sentir orgulho de tê-lo como filho. Estou aqui por você e o amo. Isso não vai mudar nunca. Com amor, mamãe. Esta foi a primeira de muitas cartas para ler quando estiver sozinho. Jamais falamos sobre elas, até eu ser adulto. Hoje eu corro o mundo ajudando pessoas. Estava dando um seminário na Flórida e no final da palestra, uma senhora veio falar comigo sobre os problemas que estava tendo com o filho. Fomos até a praia e falei para ela do enorme amor de minha mãe e das cartas para ler quando estiver sozinho. Semanas depois, recebi um cartão onde a senhora dizia ter escrito sua primeira carta para o rapaz. Naquela noite, passei a mão sob meu travesseiro e me lembrei do alívio que sentia sempre que encontrava uma carta. Nos anos atribulados de minha adolescência, as cartas eram a garantia silenciosa de que eu era amado, apesar de tudo, incondicionalmente. Essa gratuidade do amor de minha mãe me ajudou a superar as crises e revoltas da adolescência e fez vir à tona o que eu tinha de melhor. Agradeci a Deus por minha mãe saber do que eu, um adolescente raivoso, precisava, por ela ter persistido apesar do meu silêncio, da minha aparente indiferença. Hoje, quando os mares da vida se tornam revoltos, sei bem que sob meu travesseiro está a segurança de quanto o amor chegou até a mim através das palavras de minha mãe. E isso fez e faz toda a diferença. Pense nisso. Espalhe o amor e que nossos filhos percebam o nosso amor de mãe e de pai. E assim chegamos ao final de mais uma edição do Jornal Foco do Brasil. Se você aprecia nossas reflexões, convido você a acessar meu canal pessoal no YouTube. Pesquisa aí no YouTube Cleiton Basso e acesse nossas outras reflexões. Não esqueça da importância de ter você curtindo, compartilhando, se tornando membro do nosso canal. Vocês que tornam o Foco do Brasil uma realidade e queremos seguir todos os dias na sua companhia. Agradecimento especial hoje a Renato Reis de Paula e Solange Andrade, inscritos membros do nosso canal. Venha também ser parte dessa comunidade verde e amarela. Gratidão pela sua atenção e que Deus abençoe a você e a sua família.